Oi gente, meu nome é Ana Rebeca, está aqui no meu canal que é Ana Rebeca Soares. Se você é inscrito no canal, vai se inscrevendo aqui embaixo, vai deixando seu like, ativando o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade, tá super legal. Então bora lá. Bom gente, o vídeo de hoje vai ser fazendo clear slime na mesa, sem pote, sem colher, sem nada, só com os ingredientes do slime, né? Gente, se você gosta desse tipo de vídeo, já comenta lá embaixo e deixa o like, beleza? Então vamos lá. Gente, eu vou fazer com a cola clear. Essa cola clear, ó, tá vendo? Ela é transparente, olha. Então vamos colocar aqui na mesa. Gente, se vocês ouvirem alguns barulhinhos de fundo, ignore. Vocês não vão conseguir ver direito, né? Porque é clear. Assim tá bom. Gente, tá muito legal! Olha, é clear. Não vai dar pra vocês verem direito. Agora a gente vai ensinar uma técnica pra vocês. Ui, peraí. Pronto. Consegui. Que é pra você colorir seu slime com carga de caneta. E assim, você vai tirar a carguinha da sua caneta e vai tirar a pontinha. Aí você vai soprar. Não suguem, tá? Soprem. Tá bom assim. E o cara, meu Deus, tá correndo, vamos misturar. Gente, tá roxo. Era pra ser azul, mas... Gente, tá gelado. Aí tá uma cor super diferente do que tá aqui pessoalmente. Tá uma cor muito linda aqui pessoalmente. Nossa, que cor nada a ver que tá aí na câmera e o que tá aqui. Aqui tá um roxo maravilhoso. Nossa, eu esqueci de abrir o ativador. Abre, produção. Dele pra produção abrir. Coloca aqui pra mim, por favor. Tá bom. Tem que mexer bastante, gente. E clear slime demora pra ativar. Pode colocar mais um pouquinho. Gente, eu acho que é a segunda ou a terceira vez que eu faço slime na mesa. Mas eu nunca gravei pra vocês. Olha. Pode colocar mais um pouco. Pode colocar umas 5 gotinhas. 6, caiu 6. Aí, gente, agora tá começando a dar o ponto. Gente, é muito bom fazer isso. Sério, façam, é muito bom. Pode colocar mais. Pode colocar bastante. Mais. Tá bom, tá bom. Pronto. Agora ativou. Agora ativou bonito. Gente, muito legal fazer isso. Tá ativando, gente. Como é clear slime, né, gente? Vai ficar um pouco esbranquiçado hoje, que é o primeiro dia. Mas, gente, depois eu vou esperar uns 3 dias ou uma semana, não sei, pra ficar totalmente clear. Olha, gente, tá pegando ponto. E é legal porque a própria slime vai limpar a mesa que você estiver fazendo. Se a slime ativar, né, gente? A minha já tá ativando. Coloca mais um pouquinho de ativador, produção. Tá bom. 3 gotinhas, tá ótimo. Eu acho que vai ficar lilás, porque... Ai, gente, tá muito diferente a cor. Olha que delícia. Muito bom. Só que você vai cansar um pouquinho. Mais ativador.
Pode colocar 5. 5! Era só 5! Com o mundo, gente. Nossa, agora deu bom. Olha. Tá desgrudando. Desgrudando tudinho da mesa. Muito bom fazer isso. Limpando aqui. Ai, cansa o braço. Pronto, tirei a maioria da mesa. Coloca 3 gotinhas aqui. Ótimo, gente. Aí agora só pegar na mão assim, ó. Olha, gente, tá meio metálico aqui. Não sei se no vídeo não vai aparecer, mas tá meio metálico. Ai, o braço tá demais. Desgrudou da mão. Mais um pouquinho. 2 gotinhas. Só duas. 2. Tá bom. 2. Ai, pronto. Enfim, está desgrudando tudo da minha mão. Aqui. Ai. E eu vou fazer as categorias pra você. Não, vou fazer as categorias pra você. Gente, é muito complicado. É porque Clear Slime demora um pouco pra ativar. 2 gotinhas. Pode colocar muito. Não pode colocar muito. Porque... olha isso, gente. Ai, pronto. Desgrudou, gente, da minha mão. Olha a situação da minha mão. Prontinho, não vai precisar de mais ativador, tá? Tá grudando meu pelo. Então, vamos para as categorias. A primeira categoria é o clique. E se você não sabe o que é clique... eu fiz outro vídeo mostrando o ASMR da minha slime. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição pra vocês irem lá dando uma passadinha no vídeo, tá? Então vamos lá. O clique é esse aqui, então vamos ver. Vou ficar mais pertinho aqui de vocês. Muito clique. Acho que é porque ela acabou de ser feita. Pronto. Agora, a próxima categoria é o Bubble Pops. Vamos lá. Pronto. E agora, por último, é o Slow. Vamos ver se ela faz Slow. Aqui, que ela tá gritando um pouquinho, o slowdown não vai ficar tão bonito, mas ela faz um slow. Bom, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no gostei e não esqueça de se inscrever no canal. Beijos alegres e divertidos para todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!